Então eu chamo agora o meu corner vermelho, ele que representa a equipe Velha Guarda. Senhoras e senhores, Luiz Felipe. Adversário representando a equipe Jamba Team, Igor Rodrigues. Vamos às nossas apresentações. No meu corner vermelho, representando a equipe Velha Guarda, lutando na categoria até 65 quilos. Senhoras e senhores, faça um barulho para receber Luiz Felipe! E no meu corner azul, representando a equipe de Jamba Team, também na categoria até 65 quilos. Faça um barulho, senhores, para receber Igor Rodrigues! Vamos, que você sentiu! Vamos! Vai, vai, vai.
Salva de palmas aí, galera. Seu palco. Boa! Vamos então ao resultado final. E o vencedor por nocaute, Luiz Felipe Pelico! É isso aí. Vamos fazer uma pausa aí de umas 3 horas, senhoras e senhores, e voltaremos.